enviar aquilo mal? Este não. Não, baixa, pensa, pensa. Obrigada. Grande ou pequeno? Não, este é maior que temos. Vai enviar em tudo? Primeiro tentar. Eu coloco todo o material dentro deste cartaz, e que por possível já está, não há problema, posso outra coisa, outro cartaz. Ok, ok. A barreira linguística pode ser um entrave à comunicação. Há em Portugal, são mais de 1 milhão os imigrantes a viver legalmente, segundo a Agência para a Integração, Migrações e Asilo. Os imigrados com autorização de residência são cerca de 10% da população nacional, cada vez mais procurados por estrangeiros. Os serviços ajustam-se a uma nova realidade. Nós temos vários desafios com o público, uma vez que temos que saber como lhes explicar as situações, e o vocabulário nem sempre é de fácil acesso para todas as faixas etárias e para toda a população. Temos que explicar várias necessidades que as pessoas, ao emigrarem para um país diferente, acabam por ter assuntos a tratar, e nós precisamos de saber explicar-lhes como tratar esses assuntos. Uma junta de freguesia ou uma loja do cidadão, por exemplo, são o primeiro espaço em que as pessoas se dirigem, e muitas vezes ou não sabem muito bem qual é o serviço onde devem ir, ou não sabem muito bem quais são as documentações que precisam. E isso pode gerar conflito no sentido em que se sentem um pouco perdidas, e nem sempre a disponibilidade do funcionário é total e é compreensível, porque há muito atendimento ao público. E então, nas nossas formações, tentamos dar ferramentas precisamente para saber lidar com esse tipo de situações. A própria dinâmica das juntas de freguesia mudou. Neste serviço descentralizado do município de Vila do Conde, os fregueses têm acesso aos CTT, um espaço do cidadão, um gabinete de inserção profissional e um posto de saúde 24. Para responderem a um trabalho cada vez mais exigente, os colaboradores das juntas de freguesia podem aprender técnicas de atendimento ao público. Esta área é a área privilegiada daquilo que é a relação entre a ação da junta de freguesia naquilo que são os serviços de proximidade que presta à população. E para nós é importante que o serviço não só funcione, mas funcione bem, e que as pessoas estejam também à vontade, capacitadas, e que se sintam que estão a dar o melhor de si, ajudando o cidadão. E essas ações de formação na área do atendimento também têm ajudado que elas possam adquirir novas competências e reforçar um bocadito essa temática, porque é um enorme desafio a relação com o público. Há dias fáceis, outros dias mais complicados, e essas técnicas ajudam-nos também a saber lidar com essa situação. Nós atendemos várias faixas etárias, desde os mais jovens até às pessoas com mais idade. Em geral, o nosso público é de fácil acesso, mas torna-se também bastante vantajoso nós termos formações para sabermos como lidar com as pessoas. Apesar que temos que saber como falar com eles, saber como explicar as coisas às pessoas, porque não conseguimos explicar da mesma forma a todas as faixas etárias, e assim conseguimos atender de melhor forma. Saber atender da mesma forma portugueses e estrangeiros, novos e idosos, cultos e iletrados, carece de conhecimento. As formações curtas, orientadas para a realidade de cada instituição, facultam competências essenciais de comunicação. É uma população cada vez mais diversificada, múltipla, com necessidades diferentes, com, por vezes, dificuldades de entendimento na língua portuguesa, e que pode levar, por vezes, a certos conflitos, e também e estas microcredenciais têm precisamente o propósito de capacitar as pessoas a evitar estes conflitos e ter uma comunicação assertiva, inteligível e positiva, principalmente. Helena, funcionária na Junta de Freguesia do Pinhal Novo, sempre trabalhou com o público. É na relação que estabelece com o outro que se sente realizada. Ok, tá, obrigada. Gosto de ter este contacto com o público, gosto de tentar ajudar, de tentar resolver alguma dificuldade que o outro possa ter, e se eu conseguir com as minhas
ajudas, pronto, é sempre bom ajudar o próximo nas dificuldades que tenham, não é? Há dias mais fáceis, outros mais difíceis. À prática do dia-a-dia, juntam-se as ferramentas que adquiriu na formação em comunicação assertiva e gestão de conflitos na Universidade Aberta. Em primeiro lugar, fala-se na troca também de experiências que todos os formandos tenham em diversas áreas, não é? A troca de informação e a troca de experiências que vamos tendo a nível de alunos, eu acho que é bastante importante, porque todos nós, quem fez esta formação, todos nós estamos em contacto com o público. E esta troca de experiências, estes trabalhos que nós vamos fazendo em conjunto, eu acho que é muito importante para a nossa vida profissional e mesmo pessoal, não é? Gerir o conflito, ser assertivo e compreensivo, nem sempre é uma tarefa fácil. Por exemplo, quando chega um freguês aqui ao nosso atendimento, que ou tem uma multa para pagar, porque nós temos a nossa área de canídeos, e quando nós notificamos que a pessoa ou se esqueceu de fazer a renovação de uma licença, por exemplo, vem como de, tenho uma multa para pagar, e não sei o quê, porque às vezes são outros assuntos a nível da freguesia, pois, e as ruas estão assim, as ruas estão assado, e efetivamente ele vem porque foi chamado, porque tem uma licença em atraso para ser paga, não é? A gente ouve, tentamos ajudar da melhor forma e compreender, não é? Lá está a gestão do conflito com a outra pessoa, tentar ouvir, ser assertivos no ofício que lhe foi dado, ser assertivos no sentido de podermos ajudá-lo e ficar com a anotação ou ficar com a informação que o freguês nos dá. No entanto, o objetivo daquele ofício era que a pessoa viesse pagar porque estava em cumprimento. No ambiente multicultural, a comunicação assume um papel de destaque. Saber comunicar ultrapassando barreiras culturais e linguísticas é de extrema importância, principalmente para quem trabalha com o público. Portugal está na lista dos destinos mais atrativos da Europa. Mar, clima, gastronomia e segurança são fatores de atração. As cidades portuguesas estão cheias. Em 2023, o Instituto Nacional de Estatística estimou que o número de chegadas de turistas a Portugal tenha atingido os 26 milhões e meio, um aumento de perto de 20% comparativamente ao ano anterior. Para dar apoio e auxílio aos estrangeiros, foram criadas quadras de turismo, polícias especialmente preparados para comunicar com quem não fala português. A Esquadra de Turismo do Porto, essencialmente, tem atualmente duas valências. Por um lado, temos o atendimento ao público, onde se ocupa basicamente do atendimento a qualquer tipo de cidadão onde a barreira linguística seja uma realidade. Portanto, qualquer pessoa que necessite de algum tipo de acompanhamento policial, que não consiga dominar a língua portuguesa, dirigir-se-á sempre à Esquadra de Turismo. Esperança veio de Sevilha com um grupo de amigos para conhecer a cidade do Porto. Não sabe o que aconteceu à carteira. O que tinhas na carteira? DNI e mais? Algumas outras tarjetas. Isso é importante? Pouco importante. Ok. Por exemplo, a da universidade. Mas tu sabes é o nome do cartão? Da carta de transporte? Sim. Que se me ha perdido a carteira e não sei se me la han roubado ou se ha caído. He perdido o DNI. Y tengo problemas para volver con el viaje por el avión y la pérdida del DNI. Aquí la principal dificultad es la barrera lingüística, que las personas muchas veces llegan aquí y la lengua de ellos de origen también no es inglés o francés, que es las lenguas que yo falo, son otros países también. Ya traz una dificultad acrescida porque algo se perde sempre na tradução. Tanto a pessoa não sabe explicar bem, como eu vou perceber uma coisa contrária, às vezes do que se pretende. Mas pronto, chegamos sempre ao bom porto, há sempre solução. O pior de tudo é as pessoas que estão no país estrangeiro, não falam a língua, perdem documentos, não têm documentos para viajar, não conseguem levantar dinheiro e acarretam um conjunto de problemas, não têm amigos a quem recorrer, não têm família próxima e é o transtorno, o pior transtorno para o turista é exatamente esse. Dentro da esquadra ouvem-se falar diferentes línguas, cruzam-se nacionalidades,
todos anseiam por auxílio. Longe de casa procuram segurança e a solução para o imprevisto. Para além do atendimento ao público, existe outra valência também aqui na Esquadra de Turismo do Porto, aliás, que existe exclusivamente na Esquadra de Turismo do Porto, que são as equipas de policiamento de visibilidade. São equipas que se dedicam única e exclusivamente ao patrulhamento apeado na rua, portanto, encontrá-las-emos espalhadas ao longo de toda a cidade do Porto e, por força daquela que é a sua missão específica, é um serviço também muito propício ao contacto com o turista, desde logo para dar informações, para explicar determinados procedimentos, uma vez que se tratam de pessoas que não estão no seu país, como tal, não conhecem a realidade aqui de Portugal. How are you enjoying Portugal? Yeah, very nice. It's good? It's hot. Too hot? Or? Feel a bit. We've been down the Douro. Yeah? On a cruise ship. So okay. So, do you feel safe in Portugal? At the moment. So far, so good. Is it a problem? No, you should be safe. Yeah, we're just making sure you are okay. We'll walk with you, shall we? Yeah. Oh, of course. If you can, you are welcome. Okay. You speak English very well. Oh, thank you so much. Have you been to England? No, never. No? But I really want to go. Oh. Yeah. Well, you give a nice welcome, so yes. You'd be welcome. Thank you so much. Have a nice day. Enjoy Portugal. Thank you. Bye. Have a nice day. A hospitalidade portuguesa e o sentimento de segurança são também assegurados pela presença do policiamento de proximidade. Estamos a falar de pessoas que, em primeiro lugar, estão num país que não é o seu, o que por si só já gera algum desconforto, e como tal necessitam de um tratamento especializado. Desde logo, a questão linguística será por demais evidente, uma vez que as pessoas não falando português, é necessário que haja algum polícia que domine uma língua que a pessoa também fale, mais frequente o inglês ou o francês. São as línguas mais comuns, para além do espanhol. Ainda assim, relativamente à questão do acompanhamento especializado, especialmente na vertente do atendimento, é muito importante que as pessoas, neste caso as polícias que se dedicam a essa função, tenham uma especial sensibilidade e uma especial capacitação para poderem lidar com as situações que lhes são apresentadas. Uma vez que as pessoas, quando recorrem à polícia, tirando em situações, digamos, do comum do dia-a-dia, como extravio de documentos, as pessoas fazem numa situação de alguma debilidade, desde logo emocional, e como tal, o polícia tem de ter a capacidade e a inteligência emocional para saber ler a situação que está perante ele, conseguir descalá-la e resolver o problema da pessoa, porque afinal de contas, aquilo que as pessoas procuram na polícia é a solução para os seus problemas. Daí que a formação é muito importante em todas estas vertentes. Saber gerir o conflito exige perícias de comunicação mais exigentes. É preciso, ao mesmo tempo, acalmar o cidadão, perceber a informação para a resolução do caso e, sempre que possível, fazê-lo de forma assertiva. O principal problema de todas as polícias é que nós lidamos com o conflito. Isto é, ninguém vai à polícia quando está tudo bem. A pessoa vem à polícia quando algo correu mal. E então, à partida, já terá algum nervosismo por trás da situação que lhe aconteceu. E lidar com o conflito é o nosso trabalho. E então, temos que arranjar formas de saber lidar com o conflito. Por exemplo, nunca se deve culpabilizar a vítima do crime que aconteceu, porque a pessoa não tem culpa. Culpa tem quem praticou o crime. Depois, não se deve dizer à pessoa fale baixo, ou está a falar muito alto, ou está-me a faltar ao respeito. Quando está, devemos dizer, mas não devemos, à partida, dizer logo estas coisas, porque isso vai exaltar ainda mais a pessoa. Nós devemos evitar todo tipo de comportamento que faça mais atrito ainda, ou que faça escalar o conflito. Que a pessoa já vem estressada da rua, já com uma carga de nervos muito acima da média. Portanto, nós temos de saber lidar aqui com uma certa carga de nervos também. Desmistificar a culpa pelo lapso ou pelo erro da vítima. Devolver a calma e a segurança pela força das palavras só são possíveis a quem sabe quão importante é saber comunicar. Qualquer pessoa na vida normal diz, por exemplo, uma pessoa furtaram-lhe a carteira porque pousou a carteira ao lado, na relva, quando se sentou ou pendurou na cadeira. Diz, descuidou a carteira. O senso comum diz isto à pessoa. Também lhe levaram porque descuidou a carteira. Portanto, mas isto não é desculpa. A culpada da carteira lhe ter sido furtada foi quem lhe levou. A pessoa deve ter o direito de a pôr onde quiser, ninguém tem nada que lhe mexer. Portanto, é isso que nós devemos perceber. Não devemos dizer à vítima que ela tem nenhum tipo de culpa. A culpa é quem praticou o mal. Um sorriso caloroso, uma saudação amigável, fazem os estrangeiros sentirem-se bem-vindos e à vontade. Desde a década de 1980, Portugal tem sido escolhido por muitos imigrantes para viver. Para além da questão relativa aos turistas,
cada vez mais, especialmente aqui na cidade do Porto, nós assistimos a uma realidade que é o facto das pessoas emigrarem para Portugal, escolherem Portugal como um país para viver e acabam por fixar a sua residência em Portugal, não aprendendo a língua portuguesa e, em alguns casos, tão pouco falando o inglês ou o francês. Nessas situações, a polícia acaba por ter de recorrer a outros meios alternativos, desde logo recorrendo, por exemplo, às embaixadas, aos consulados, a tradutores, pessoas que conhecemos e que, inclusive, falam a língua e também falam o português. Não raras vezes são as próprias pessoas que se encontram na esquadra de turismo para apresentar uma determinada situação, que até se apercebem que estão perante uma pessoa da sua nacionalidade e que não está a conseguir saber explicar, e acabam por nos ajudar na tradução da situação em si. Num retrato das nacionalidades mais representativas em Portugal, o Brasil fica em primeiro lugar. Segue-se a Ucrânia, o Reino Unido, Angola e Cabo Verde. Os imigrantes do Nepal, do Bangladesh e da Índia têm vindo a aumentar. Por dia, há perto de 1000 novos pedidos de legalização. A maioria das autorizações de residência concedidas são vistos de trabalho. Agora vamos iniciar uma parceria com o Turismo Portugal. Vamos começar a dar um português, a língua não materna, nível A1.1, para o turismo, precisamente, para poder capacitar os novos trabalhadores vindos da Índia, por exemplo, da Ásia, a pelo menos expressarem-se e entenderem o português. Saber comunicar com quem comunica, saber passar informação a quem a difunde, é aquilo que se aprende na formação de Media Training. Olá, Sani. É raro o dia em que o Gabinete de Imprensa e Relações Públicas da PSP não recebe pedidos com perguntas ou convites para participar em programas de diferentes formatos. É preciso estabelecer prioridades, saber com quem e para quem se comunica. A formação em Media Training mudou formas de comunicar. Mudaram bastantes coisas. Desde logo, no mais básico, na construção, na simples construção de uma nota de imprensa ou de um comunicado à imprensa, principalmente naquilo que é o falar para as pessoas, tentar comunicar para fora e não apenas para dentro da instituição, tentar explicar o nosso trabalho, tentar fazê-lo de forma o mais sucinta possível, e essa foi uma das grandes vantagens, foi conseguir, com a aprendizagem que fui tendo, fazer textos mais curtos e que possam chegar às pessoas de forma a não as maçar, que elas o possam ler e não ficarem apenas no primeiro ou no segundo parágrafo. Portanto, mesmo nos comunicados de imprensa, aquilo que fazemos quase diariamente, logo nas primeiras semanas de formação comecei a produzir alterações aqui no gabinete com as questões que fui apreendendo durante o curso. A PSP lançou uma campanha para divulgar os sinais de alerta a que devemos estar atentos. A exigência de imediatismo na resposta não pode levar à precipitação. É preciso adequar a narrativa aos programas e ao público. Na televisão, por exemplo, tudo é importante. O conteúdo das palavras, a voz e a linguagem corporal. A nossa operação Polícia Sempre Presente, Verão Seguro 2024. Começou no dia 15 de junho e vai até ao dia 15 de setembro. Durante esta operação policial, vamos efetuar diversas ações. Por um lado, são de sensibilização, como o caso da campanha que estava a referir, e operações também de fiscalização e de repressão da criminalidade. O peso das palavras depende de quem as diz e de como são ditas. A imagem da instituição está nas palavras do porta-voz. Eu realço de forma genérica toda a formação e o equilíbrio que houve entre a parte escrita, a parte verbal e também a conjugação que houve com as redes sociais. Posso dar um exemplo. Nós nas redes sociais, por vezes, utilizávamos textos muito longos para fazer uma descrição e depois, durante a formação, eu percebi claramente que esses textos não são visíveis. As pessoas, por exemplo, no Instagram procuram a imagem, mas é importante haver também alguma descrição. E essa descrição tem que ser o mais sucinta possível para que as pessoas a possam ler, porque se for uma descrição muito longa, já não acontecerá. E, portanto, todo este equilíbrio entre o efetuar um comunicado de imprensa ou uma nota de imprensa, o comunicar verbalmente, quer seja para a televisão, quer seja para a rádio, e a conjugação com as redes sociais foi um ponto importante para percebermos que, embora a comunicação tenha que ser simétrica, ela é diferente consoante estejamos a falar
para a televisão, para a rádio ou a comunicar através das redes sociais, até porque o público-alvo muitas vezes é diferente e mesmo dentro das redes sociais temos de nos adaptar às diferentes redes, porque o público-alvo do Facebook é diferente do Instagram ou do TikTok ou do X. E, portanto, a comunicação também tem que ser adaptada e não podemos fazer um copy que depois seja colocado nas várias redes sociais, nas várias plataformas, portanto temos que nos saber adequar. Nesse sentido, também foi importante a formação para conseguirmos diferenciar esse público-alvo e tentar nos adaptar a essas pessoas, portanto a comunicação sempre pensada e centrada para as pessoas para que possamos ser ouvidos. A notícia do desaparecimento do casal francês na Madeira abriu jornais nacionais e em França. Foi durante a formação, em Media Training, que o porta-voz do comando da Madeira pôs em prática as competências que adquiriu. Até o momento não temos nenhum indício concreto onde é que eles possam estar e por isso é que o nosso raio de ação é demasiado alargado e torna esta busca bastante difícil. Depois de retirarmos, portanto, ontem não fizemos qualquer operação de resgate, uma vez que o terreno é uma zona bastante instável, de difícil acesso, retomamos a busca hoje de manhã. Depois de resgatarmos o primeiro, é que fomos à procura do segundo, que estava sensivelmente 20 a 30 metros do primeiro. De momento ainda estamos a averiguar a situação em que possa ter ocorrido este incidente, mas tudo indica que foi um incidente. A mim e à minha instituição, acho que nos trouxe muitas coisas boas, no sentido que deu-nos mais competências. Neste momento sinto-me com mais competências e sinto-me muito mais à vontade para proceder a algumas entrevistas, para organizar alguns textos para a comunicação social, no fundo para desempenhar este papel de porta-voz da PSP. Com o curso, o que nós aprendemos melhor a nos posicionar, aprendemos melhor a interpelar o jornalista e aprendemos também que estamos a falar sobretudo para as pessoas e é isso que nós queremos, é chegar às pessoas e que a mensagem chegue às pessoas. Aprender a construir narrativas simples e claras que possam ser passadas para o público. Contrariar mitos e preconceitos. Formar mentalidades informadas e críticas. Aprendemos também que aquele jornalista e aquele órgão de comunicação social é apenas um meio de transmissão. E é isso que para mim foi a grande aprendizagem do curso, foi esta. E depois, que aquele também que o curso nos deu, foi as ferramentas para nós chegarmos à maior parte das pessoas que nos estão a ouvir. Na formação treinam-se comportamentos e atitudes, posturas e colocação de voz. A Polícia de Segurança Pública, assim que teve notícia dos factos, rapidamente mobilizou meios policiais para o local. Os restantes reféns, o outro funcionário, mais o cliente, estão neste momento a ser assistidos pelos psicólogos do INEM. A Polícia de Segurança Pública informa que terminou a operação policial motivada por sequestro, que se desenrolava desde esta manhã. Desde logo, uma capacidade de interpretar o que é a informação, interpretar o que é necessário e ser muito mais objetivo, muito mais criterioso na mensagem que se quer passar. Porque muitas vezes a dificuldade está em nós sermos sintéticos e darmos importância àquilo que nós queremos destacar e não nos perdermos em discursos longos em que aquilo que é importante aparece no fim que já ninguém lê. Portanto, no mundo em que as pessoas, ao fim de 2 minutos, já querem uma notícia nova, não podemos estar a perder muito tempo a comunicar. Temos que ser muito mais eficazes a comunicar. E, sem dúvida, que essa formação deu um auxílio precioso nessa capacidade de comunicar muito mais rápido. Saber construir narrativas e passar o essencial da informação, de forma clara e simples, tornou-se numa tarefa quase imprescindível para muitos ofícios. Nós produzimos um serviço, prestamos um serviço, e temos que prestar contas. E neste prestar contas, também é importante a gente saber como é que nós podemos fazer essa prestação de contas. Como é que nós podemos comunicar com os nossos atores. Os nossos atores não são só o público, ou nem são essencialmente o público, os nossos atores. O nosso ator principal é o Ministério Público, são os outros operadores judiciários, e nós temos que ter esta capacidade de perceber qual é a mensagem que nós queremos que lá chegue. Como é que nós a fazemos chegar, de forma objetiva, de forma clara, para que o outro lado perceba exatamente o que é que queremos nesta sociedade cada vez de mais tecnologia, de mais digital, de mais informação rápida. A dificuldade é maior em transmitir conteúdo desde logo porque nós temos que ter uma capacidade de síntese muito grande.
coisa que não estávamos assim habituados, não é? Nós, quando começámos, éramos miúdos, estudávamos, tínhamos que fazer as redações longas, não é? Hoje em dia não, já não há espaço para isso. Hoje temos que ser rápidos, temos que ser sintéticos e temos que saber exatamente qual é a mensagem que nós queremos passar. É possível a cada um fazer as suas formações específicas de acordo com as suas necessidades e possibilidades de espaço e tempo. As microcredenciais são formações curtas de aprendizagem ao longo da vida. Sendo uma universidade à distância, temos essa vantagem, é que qualquer um pode vir ter connosco e inscrever-se e fazer o curso. E, portanto, não tem que se deslocar até à instituição, até ao local onde iria fazer essa formação, não tem que cumprir um horário, pode fazer de manhã, à tarde ou à noite, de acordo com a sua própria vida, porque cada um tem as suas vidas pessoais, familiares, profissionais e, portanto, podem tentar encaixar nos seus espaços. É evidente que requer sempre algum esforço, mas também, se fosse presencial, também requeria ainda mais esforço. É necessário que a pessoa, durante cada semana de trabalho, invista algum tempo para fazer, aprender ao longo da realização do curso, mas faz com uma grande flexibilidade. São cursos que não são conferentes de grau, como todos os cursos que nós temos de aprendizagem ao longo da vida na Universidade Aberta, mas têm que ter sempre avaliação durante o curso. Essa é uma peça fundamental, é a avaliação durante a realização desse curso e depois há uma certificação. Portanto, todos os estudantes que completam a microcredencial têm essa certificação passada pela Universidade Aberta, naturalmente. E, portanto, esta é uma pedra de toque fundamental aqui para as microcredenciais. Impulso 2025 é um projeto de formação desenhado à medida das necessidades dos formandos e das instituições. As formações curtas, gratuitas, ao abrigo do Plano de Recuperação e Resiliência, permitem aos formandos adquirir novas competências em áreas específicas. Uma formação ao longo da vida na Universidade Aberta. Thank you.